your smile. Can we move on as before? Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Você levou um susto? Ela levou um susto. Você levou um susto, filha? Levou? Fala. Oi, pessoal, tudo bom com vocês? Oi, meus amores, tudo bom com vocês? É, ponto. Meus amores, o vídeo de hoje é um vídeo muito, muito legal. Por que que é muito legal, Anne? Gente, há um mês atrás... É, você vai falar mais do que eu? Ela tá feliz, ela tá feliz. É, ela tá feliz com o vídeo. É. Fala, filha, fala. Fala. Sabe por que que ela tá feliz, gente? Porque eu... Esse vídeo especial, esse vídeo legal assim, é tudo presente dela aqui, ó. Tudo pra ela. Olha lá. O que você tá falando? Hã? O que você tá falando? Meus amores, há um mês atrás eu comentei com vocês, eu mostrei pra vocês que eu estava comprando. Eu estava comprando umas coisas pra Laurinha na loja Gear Best, gente. Eu mostrei pra vocês como que eu tava comprando, mostrei tudo que tinha na loja. A gente comprou várias coisas pra Laurinha lá na Gear Best e nós vamos mostrar tudo pra vocês hoje, porque chegou, gente, ontem e a gente ficou louco com tanta coisa legal que veio, tanta coisa linda, né, filha? E ela também, gente, olha só. Tá feliz, fala aqui. Vai falar nada, não? Hã? Gente, cada dia ela tá ficando mais olha, mais esperta, graças a Deus. Falei, eu gosto de uma câmera. Agora vamos parar de falar e vamos mostrar tudo que a gente comprou da Gear Best. Olha como a Laurinha gostou do canguru, gente. Olha que legal esse canguru. Esse acho que dá pra apertar esse aqui, não dá? É, você vai regular, gente, ó. Mas assim acho que fica gostoso para ela, não fica apertado. É porque... Já tá mordendo. Que você tá fazendo com o canguru, filha? O que você tá fazendo, menina? Para de morder. Gente, olha só as perninhas dela, como ela gosta. Esse canguru é de ficar de frente. A gente tava vendo, eu fui colocar agora no Reginaldo. As travas dele, gente, é super segura, é super reforçada. Ele é bem macio, ó. Olha macio. Gente, é top. Muito top. Nossa. E barato, viu, gente? Lá na Gear Best é super barato. Olha. Aqui vem a instrução, ó. Explica como que... pra colocar e tal. Muito legal. E a Laurinha... Olha que grosso que é. Super reforçado. E a Laurinha... Fala, filha. Tem gosto do quê, filha? Olha só que macio. E tem outro, tá, gente? Vamos tem mais outro. Um. São dois. E dois cangurus. Ficar sentadinho. Vamos mostrar outro. Meus amores, esse daqui, olha que top. Top, top, top. Vou mostrar pra vocês aqui, ó, certinho. É tipo uma cinta, ó. Entendeu? Ó, aí aqui você aperta. Aí aqui você vai regular, ó. Vai regular. Ó, regulou. Pra dar mais segurança aqui, porque ela vai sentar, entendeu? Esse aqui é diferente, gente. Eu nunca vi um canguru desse. Olha só que top. Como as travas são reforçadas. Olha só, que bonito, gente. Ó, fica bem seguro, ó. E ali ela vai sentar, gente. Olha aí onde ela vai sentar, que ela legal. Ela vai sentar aqui e aqui vai colocar. Gente, vai estar na descrição. Vai estar na descrição. Pra você... Todos esses produtos vai estar na descrição, tá, gente? Você que tem interesse, passa lá na loja Gear Best, vê o valor, gente. Vocês vão se surpreender com o valor. Tem uma diferença muito grande com o valor aqui do Brasil. Agora eu acho que eu vou ter que apertar pra você atrás, não é? Aqui vai a perninha dela. Gente, agora a Ana vai ter que me ajudar aqui, ó. Aí eu mostro pra vocês como que ela vai ficar sentada. Aqui vai a perninha dela, outra perninha. E ela vai ter que sentar assim, ó. Olha que reforçado, ó. Além disso daqui, ó, que é macio... Ainda tem isso daqui, ó. É macio. Ela vai sentar assim, ó. Nossa. E aqui eu vou ter que apertar assim, ó. Tá vendo? Ó. Que legal, gente. Olha só. Ela vai sentar assim. Agora ele vai colocar ela aqui. E vou fechar atrás. E vocês vão ver como que como vai ficar. Olha! Olha que legal. Aí aqui você só apoia aqui, ó. Sabe uma coisa? É incrível, é incrível. Que não dá pra sentir o peso da Laurinha. A Laurinha tá com quase 8 quilos. Não dá pra sentir o peso dela. Nem esse, nem o outro. Não dá pra sentir. Eu só segurar assim, ó, na hora que você for andar,
Você só dá uma apoiada só pra precaução. E outra coisa, gente, tem vários cintos de proteção, entendeu? Tem esse cinto de proteção, esse daqui, outro aqui e um embaixo aqui, ó. E fora das costas. Gente, olha como ela fica sentadinha, gente. Isso aqui, ó, é tipo um banquinho. É. E ela tá adorando. E aqui, gente, olha que legal. Não aperta ela, não machuca nada. É tudo macio, ó. Aqui também é tudo macio, ó. Onde ela vai ficar de frente. Fica bonito, não fica nada. Gente, agora vocês pensam, a gente que tá sem carrinho, como isso aí vai quebrar um galho, né, mano? Vai nossa, salvar nós. Ó, eu não tô sentindo o peso dela, gente. Gente, foi super barato lá na Gearbest. Gente, vai estar aqui na descrição. Você que é mãe aí, sabe que... Ai, vocês querem sair pra qualquer lugar e não quer levar um carrinho e tudo. E você tem um só bebê. Isso daqui vai te ajudar muito. Olha só. Ela quer morder. Tá, graças a Deus, tá cada dia mais sapeca, né, filha? Mas, gente, olha só. Meu que Deus. Legal. Eu quero usar isso daí também. A minha, né? Não fala que eu não aguento. Agora ela vai aguentar. Eu não sente nenhum peso, não sente nem... Que legal. Ah, olha aqui assim. Também. Olha aqui atrás como é reforçado. Aqui, ó. Tem pra guardar as coisas. Uma madeira, uma madeira. Que legal. Da hora. E agora? E o próximo? Vamos pro próximo, então. Próximo. Gente, próxima coisa que a gente comprou. E, gente, isso aqui foi muito esperado. Eu escolhi esse desenho aqui, gente. É o quê? Um tapete pra colocar aqui no cantinho da Laurinha. Onde a gente comentou pra vocês que a gente tava fazendo cantinho pra ela. Esse tapete anti-impacto. Olha só o tamanho dele, gente. Olha o tamanho do... Gente, olha isso! Olha só que lindo! E ele tem dois lados, olha só. Dá pra você usar tanto o desenho de um lado, quanto o desenho do outro. Olha só. Ele é enorme, gente. Ele é muito fofo. Como o nome já diz, né? Ele é anti-impacto. Então, ó. Ele é meio emborrachado. Ai, gente, é perfeito pra colocar ali. E o melhor, gente, ele foi super barato na Gearbest. O link dele também tá aqui na descrição do vídeo. Agora nós vamos colocar ele lá no cantinho da Laurinha pra vocês verem como vai ficar. I could wait for a thousand. Just to feel your heart pumping.
testar pra ver se realmente funciona. É isso daqui, gente. Olha que lindo. Ele faz barulhinha, tipo chupalinha. E aqui você abre, ó. Você coloca a fruta. Eu acho que vocês já viram na internet. E você fecha. Aí depois você tira só a tampinha e dá pro bebê morder. Ali ele vai mordendo e vai saindo todo o gosto da fruta, o sabor da fruta, o líquido da fruta, tudo por esses buraquinhos, ó. E a Laurinha, gente, no mesmo dia que chegou, eu lavei, já coloquei a melancia pra ela e dei pra ela morder. Olha só que linda, como que ela gostou. Pra ver se é muito bom mesmo. E ele como que é, gente? Sabe quando você vai colocar a comidinha pro bebê? Já, mas isso aqui é pra quando ela estiver andando, pra quando ela estiver segurando as vasilhinhas andando, sabe? Que derruba tudo. Aí você vai colocar lá o biscoitinho, a bolachinha, não sei, e você vai dar pra ela. Então se ela correr e virar, ó, olha que legal. Não vai cair no chão, gente, a comida, ó. Tá vendo como ele gira? Não vai cair no chão o alimento que ela estiver comendo. Então não tem perigo de sujar a casa. Então eu comprei isso aqui pra testar se é bom. E até agora eu gostei, né? Mas eu só vou ver realmente, né? Se não vai cair quando ela já estiver comendo, né, gente? Vai demorar um pouquinho, né? Quando ela já estiver andando, né? E aí eu vou dar pra ela correr. Eu gostei muito, gente. O material é muito bom. E também foi super barato, gente. O link também tá aqui na descrição do vídeo. E por último, não menos importante, gente, é essa cama mosqueteira enorme que a gente comprou pra Laurinha. Meus amores, isso aqui vai ser muito útil pra gente ir pra praia. A gente tava esperando isso aqui chegar pra gente poder dar uma voltinha com a Laurinha na praia. Por quê? A gente não tem carrinho. Se a gente fosse pra praia e a Laurinha dormisse, nós ia colocar ela na onde? Eu falo, na areia, no chão, assim. Então a gente tava evitando levar ela pra praia. Mas agora, a gente já tinha comprado essa daqui, tava esperando chegar. Então eu vou explicar pra vocês como que ele é. Olha só, isso aqui é tipo um colchãozinho que é pra colocar do lado de dentro. E vem até a gente um travesseirinho pra criança dormir. Olha só, eu vou abrir pra vocês verem. Você vai colocar, gente, esse edredomzinho aqui, esse colchãozinho que é super fofo. O travesseirinho. Pronto, você coloca o bebê, fecha. É, meu amor, você quer entrar aqui já? Pronto, gente. Você não vai se preocupar se vai vir inseto picar o seu bebê, se vai vir perder longo. O que for, gente. Você... você coloca lá na areia, gente, e pronto. Eu achei muito útil. Vai ser muito útil pra gente. É, meu amor. Isso aqui, gente, por enquanto vai ficar aqui, ó, no cantinho da Laurinha. Porque à tarde também, se eu quiser colocar o bebê ali, eu posso colocar, gente. Bash. Lembrando que todos os produtos que eu falei, que a gente mostrou, tá aqui na descrição do vídeo, link pra você comprar pra sua filha também, pra você conferir lá o valor. Lembrando, gente, que vale super a pena, é tudo barato no Gear Bash. Deu uma passadinha lá. Não só vale a pena, como é de qualidade também, pessoal. É, o tecido, dá pra você ver que é, não rasga assim, sabe? É bem grosso, bem reforçado, bem, né? Reforçado. Tem alguma coisa pra falar? Fala, filho. O que você achou dos seus presentes com a mamãe e que você achou? O que você achou? Pode falar. Sem mentira nenhuma. Pode falar. Fala. Ah, agora você não quer falar. Hã? Você não quer falar agora? Então fala. Gente, está aqui na descrição abaixo. Fala. Está aqui na descrição. Tá. Os produtos estão aqui na descrição. Isso. Já contou.
Meus amores, a gente tá muito feliz de poder compartilhar com vocês, mostrar pra vocês tudo que a gente comprou. Tudo que a gente compra, tudo que a gente conquista, né, meu amor? Tudo que a gente compra e tudo que a gente conquista. Porque vocês são a nossa família, fala. Porque vocês são a nossa família e a gente fica muito feliz, entendeu? Não esqueça de deixar seu joinha, se inscrever no canal. Siga a gente no nosso Instagram, tá aqui na descrição do vídeo. E até segunda. Segunda-feira. Até segunda, fala. Tchau. Beijos. You're my sweetheart.